Camila NX0. Moreno vai estar? Não. Aí eu não respeito um evento desse. NX0, quem Menos mais? é mais, vai ter? Jesse J na quinta, pô. Aí é good. Aí é good. Price tag. Everybody's a price tag. I wanna make it sit so blind. When the price goes up and the tank sound low. Tem aquela também. Sabe? Conhece essa? Você sacou, né, BT? Você sacou? Essa linda skin de CS1600 na sua conta por apenas R$3,20. Participe da ação do feirão de skins pela Loteria Federal. Clique e saiba mais.